Felicidade me define nesse exato momento que eu recebi pelos correios a minha encomenda que eu estava esperando de Portugal, que a minha amiga Maria José me mandou do grupo de miniaturas Maria José. E chegaram essas lindezas aqui para mim, eu pedi 4, tá? E vieram as 4 separadinhas, todas muito bem embaladinhas, tá? E vieram mais 2, foram 2 mimos dela, 2 presentes. E agora eu tirei elas do plastiquinho para estar mostrando para vocês. Olha que fofura, é a Gucci Rush 2 que eu tava querendo muito. É o Diadem, que eu também tava querendo demais. Essa tem até a caixinha, veio até com a caixinha dela, tá vendo? E tem também a Miracle. Essa é até em spray, tá? E veio esse que é o Fahrenheit da Dior, tá? É masculino. Ok. E aqueles 2 miminhos que ela me mandou. Acredito que esse grande, eu não sei qual que é, mas esse outro do lado, esse aqui, ele é o Odissoar, tenho quase certeza. É isso aí, ele é o Odissoar. E o maiorzinho se chama Havana, é que eu não conhecia e agora vou ter a oportunidade de conhecer. Olha que delícia. Esses são mimos maravilhosos. Muito obrigada, Maria José. Lindos, lindos. Agora todos eles juntos, a família, né? Junta. E lembrando, gente, que funciona da seguinte forma. A Maria José, ela tem um grupo de miniaturas, tá? E ela vende por lá. Ela mora em Portugal, mas ela manda pra cá, pro Brasil. Se você comprar mais de 4 miniaturas, você não paga o frete, né, no caso. E aí é isso. Essa é a Havana, mostrando uma por uma mais uma vez aí, tá? A Havana, Miracle, ok? Você vê que vem tudo muito embaladinho, tudo muito perfeitinho, certinho. Ela é bem correta com as coisas dela. Essa coisa fofa, linda, maravilhosa, esse bebê, que é um bebê. Que é o Odissoar, né? Perfume da Lady Di, fino pra danar. Esse que é o Fahrenheit, o masculino, tal que tem cheiro de gasolina, né? Essa criança linda, gente, é o Eau d'Aden. O perfume gostoso, fresquinho, cheiroso. E é lindo, né? Olha que linda essa mini. Ai, nem gosto, né? Esse eu procurei, esse danado, viu? Gucci Rush 2. Esse é difícil, viu? Mas amo de paixão. Um fresquinho muito maravilhoso, gostoso. E aqui é a caixinha do Odissoar. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou deixar tudo no box de informações. Então, pessoal, se vocês tiverem dúvidas em como adquirir essas beldades aqui, porque realmente são muito raras, é só vocês entrarem no grupo da Maria José, que eu vou deixar linkado no box de informações. Lá vocês vão ter o acesso, tá bom? E logo, logo vai ter resenha aqui no canal falando sobre cada uma dessas minis, o que eu achei delas, tá bom? Vou aguardar vocês. Um beijo, minha gente. Fica com Deus. Tchau. Fui.